A paz do Senhor, povo de Deus, eu tenho uma pequena palavra para o teu coração. Eita glória! Deus me deu uma pequena palavra, acordei mais cedo hoje, para trazer uma palavra da parte de Deus, porque eu sei que tem gente aí aflito, preocupado, sem saber o que fazer. Escuta, Deus me dá uma palavra aqui. Na verdade, foi uma revelação que Deus me deu. Eu vim aqui para te dizer que o Deus que tu serve, eu creio que é o mesmo Deus que eu sirvo. É o Deus de providência. É o Deus de já. É o Deus de repente. É o Deus de reviravolta. Escuta, quem te viu sendo humilhado, maltratado, vai te ver de posse de vitória. Tem muitas pessoas aí que julgou o teu momento de muitas lutas, de muitas batalhas, de muitas guerras, momento de deserto, meu. Sabe o que é deserto? Deserto. Momento de escassez. Sabe o que é escassez? Escassez. Quem te viu passando por tudo isso, zombou, riu, se escarneceu, deu lugar à carne, vai ver você de posse de vitória. Igreja, passamos inúmeras vezes em nossas vidas fases difíceis, que nós achamos que a gente não vai sobressair, que a gente achamos que não tem saída, que não tem solução. Que parece que Deus não está vendo a luta, a prova, o deserto que nós estamos enfrentamos. Igreja, Deus muitas vezes permite situações em nossa vida para moldar a nossa conduta e a nossa identidade. Igreja, Deus não dá prova além daquilo que nós podemos suportar. Se Ele te deu essa prova, e se Ele me deu essa prova, é porque Ele sabe que eu e você temos suporte o suficiente para suportar. O que me chama atenção nessas palavras é que o nosso Deus, Ele é lindo e maravilhoso. Igreja, Ele quando prova um filho dele, Ele prova de maneira sobrenatural. Que muitas vezes nós mesmo não entendemos o porquê dessa prova. Quando a gente vai entender, é quando está já no finalzinho da prova. Tem pessoas que Deus faz entender no começo, né? Bem no comecinho. Deus, ele fala somente um pouquinho só. Um pouquinho só. E depois fica em silêncio. Em silêncio, você entendeu? Ele fica em silêncio. Mas é no silêncio que ele está trabalhando. Não fique pensando que Deus te colocou nessa prova, nesse deserto, nesse vento, nessa tempestade, que você está sozinha. Você não está só. Às vezes você olha para um lado, olha para o outro, e você não vê saída, você não vê resposta, você não vê sinal, você não vê solução. Mas eu vim aqui para te dizer que é para você acalmar o teu coração e ficar em paz, porque Deus está no cenário ao teu favor. Deus está trabalhando da forma, da maneira que Ele quer trabalhar. E muitas vezes nós ficamos ansioso, ansiosa, querendo que Deus resolva a situação imediato. Entendeu? Só que as coisas de Deus não é dessa forma. Deus trabalha da forma que Ele quer, da maneira que Ele quer, do jeito que Ele quer. Entendeu? Igreja, Deus não dá bênção. Bênção de qualquer jeito, de qualquer maneira. Primeiro você tem que passar por algum processo. Não importa o tamanho do processo. Tem pessoas que passam um processo pequenininho,
Mas tem pessoas que passam o processo muito grande. Muito grande. Como o meu. O meu processo já vai para 3 anos. 3 anos o meu processo. Mas glorifico a Deus por isso. Porque eu mudei muito. Eu não sou mais aquela Rose boba que eu era antes. As pessoas não vão me decepcionar mais. Entendeu? Eu recebi mais força. Recebi mais graça. Recebi mais ousadia. Recebi mais autoridade de Deus. Fui curada de alguma ferida que estava aqui, ó, guardada dentro de mim. Fui curada de alguma ferida, alguma cicatriz que estava aqui dentro de mim, ó. Entendeu? Então, muitas vezes, a gente não entende os mistérios. Entendeu? Aprendi a ser mais e mais. Eu já era humilde. E aprendi a ser mais humilde mais. Aprendi a não maltratar, a não pisar em ninguém. Aprendi também, igreja, que nem tudo é na minha hora. Nem tudo é no meu tempo, é no tempo de Deus. Aprendi a aguardar no Senhor. Porque, porém, eu não aprendi a aguardar no Senhor. Eu sempre passei à frente de Deus. Igreja, eu já contei testemunho aqui acerca da minha vida. Igreja, quando eu morava em um lugar e de repente eu sentia desejo no meu coração de sair daquele lugar. Mas era desejo de mim mesmo, da minha carne. Porque porém, eu não gostava do bairro, eu não gostava da cidade, entendeu? Eu não gostava de alguns comportamentos de algumas pessoas para comigo e para com a minha família, entendeu? E aí eu sentia aquela revolta, aquela tristeza, batia aquela tristeza, aquela angústia. A minha vontade era passar à frente de Deus. E Deus dizia, não, ainda não é o tempo. Ainda não é a hora. Deus sempre usava alguém dentro da igreja para falar comigo que não era o tempo. E eu passava à frente de Deus, passava à frente de Deus e pagava o preço. Não sei por que Deus está falando isso, orabaçu, mas Deus está falando para alguém. Eu passava à frente de Deus. Eu passava à frente de Deus e pagava um alto preço por falta de sabedoria. Por não saber esperar o tempo de Deus. E o tempo de Deus é perfeito. E quando a gente passa à frente de Deus, a gente paga um alto preço lá na frente. A gente volta para o mesmo lugar da onde a gente saiu. Então, cuidado. Cuidado, espere o tempo de Deus. Na hora que Deus disser, está na hora, chegou a hora, é o tempo, saia. Saia imediato. Entendeu? Porque Deus te colocou nesse lugar, porque Deus tinha um propósito. Um propósito de mudar o teu caráter. Um propósito de mudar a tua identidade. Um propósito de mudar a tua conduta. Um propósito de te levar a lugar onde você nunca pisou. Um propósito de transformar o teu casamento. De lapidar o teu casamento. Um propósito de mudar a tua família. Entendeu? Um propósito de te libertar, de curar o teu corpo e a tua alma. Um propósito, entendeu? De até mesmo de você ganhar alguém para Jesus. Alguém que estava ali naquele local, naquele lugar, e precisava de uma palavra sua. Entendeu? Ou quem sabe alguém da sua família que precisava ser curado, ser liberto, ser tratado, ser lapidado através de você. Então muitas vezes nós não entendemos os mistérios de Deus. Nós vamos entender lá na frente o porquê dessa luta, o porquê dessa prova, o porquê desse deserto, o porquê desse vento, dessa tempestade, o porquê desse vale de enfermidade. Então, muitas vezes, a gente fica perguntando o porquê, Deus, que eu estou passando por isso. Eu não mereço estar passando por isso. Por que tanta humilhação? Por que tanta humilhação na minha vida? Será que não chega? Será que não dá? Não dá vontade de desistir? De jogar tudo pro alto? Dá, igreja. Dá vontade de jogar tudo pro alto e desistir.
Aí, às vezes, a gente fica perguntando, Deus, o porquê? Nós ficamos questionando com Deus. Falando, Deus, por que tanto maltrato? Por que tanta rejeição? Por que as pessoas têm tanto ódio? Mas você não se deu conta que é por conta do brilho, é por conta da presença, é por conta do chamado, é por conta daquilo que Deus decretou para a tua história. Por isso que o vento se levanta, por isso que a tempestade se levanta, por isso que você está nesse deserto, nessa aflição, nesse desespero, nessa tristeza, nessa angústia, nessa ansiedade, entendeu? Nesse medo de as coisas não dar certo, de você passar vergonha, entendeu? Por conta disso. Entendeu? Aí, às vezes, tem pessoas que criam expectativa. Tem pessoas que fazem as coisas achando que vai dar certo. Aí fica frustrado e frustrada. Igreja, Deus quando coloca aí você no processo, Ele não coloca para trazer dor e sofrimento, não. É um tratamento de Deus. Mas passa. Passa a dor. Passa a angústia. Passa a tristeza. Você está pensando que Deus tem prazer de ver você sofrendo? Deus não tem esse prazer. Igreja, às vezes, pastora Rose. Às vezes você fica se perguntando, pastora Rose, mas eu estou nessa prova há 10 anos, 11 anos, 12 anos, 15 anos. Igreja, lembra de Sara? Lembra de Ana? Entendeu o mistério? Entendeu o mistério? Porque na hora que Deus quer fazer reboliço, Ele faz. Ele fez reboliço na vida de Abraão. Ele fez reboliço na vida de Abraão. E por que que Ele não pode fazer reboliço na sua vida? Da noite para o dia Ele pode. Ele tem esse poder. O poder foi dado a Ele no céu e na terra. Ele fez o céu. O céu. Ele fez o mundo em 7 dias. Em 7 dias Ele fez o mundo. E Ele pode fazer um reviravolta no piscar do olho, no estralar do dedo. Ele pode mudar sua história assim, ó, da noite pro dia, porque Ele é Deus. E às vezes você fica aí, ó, agoniado, cabisbaixo, triste, sem expectativa nenhuma de vida, achando que não vai acontecer nada. Sabe por que muitas vezes não acontece nada em nossas vidas? Por dúvida. Por a gente duvidar daquilo que Deus vai fazer na nossa vida. Nós não podemos duvidar. Se Deus falou que vai restaurar, se Deus falou que vai restituir, se Deus falou que vai colocar as coisas no lugar, se Deus falou que vai te honrar, se Deus falou que vai abrir essa porta de emprego, se Deus falou que vai resolver essa causa na justiça, se Deus falou que vai curar teu marido, vai curar tua esposa, vai curar o teu filho, a tua filha, a tua mãe, teu pai, o teu irmão, a tua irmã, seja lá quem for, Ele vai curar. Se Deus falou que vai tirar tudo desse vento, dessa tempestade, desse levante, dessa afronta de gigante Golias, Ele vai tirar. Porque Deus não volta atrás daquilo que Ele disse que iria falar, fazer. O homem volta atrás, mas Deus não volta atrás daquilo que Ele disse que vai fazer. Então fique na expectativa, na guarda, espere, tenha paciência. Porque na hora certa Deus vai te tirar desse vento, dessa tempestade, desse vale de enfermidade. Deus vai abrir porta onde não tem porta. Deus vai cavar a parede onde não tem parede. Deus vai mover céu e terra por amor a você, por amor a você e a sua família. E na hora certa Deus vai te tirar desse lugar. Eu também sinto vontade de sair desse lugar. Mas Deus já preparou casa. Deus já preparou tudo. Deus já preparou casa. Deus já preparou tudo. Só que Deus ainda não deu a ordem para mim sair. Deus ainda não deu a ordem para mim sair. Na hora certa eu vou sair daqui desse lugar. Só que ainda não é a hora, não é o tempo ainda. Tá perto. Tá chegando o tempo, tá chegando a hora de eu sair daqui desse lugar. Entendeu? As minhas coisas já estão arrumadas. Entendeu? Eu sei que não é fácil você estar aí chorando, revoltada, triste. Tem hora que você acorda, você olha para a rua assim, você se sente mal. Entendeu? A vontade que você tem é de sumir mesmo, de sumir, de pegar de repente a sua mudança e sair. Igreja, o povo que não tem o conhecimento da palavra de Deus, não tem o conhecimento, não tem um dom de Deus que você tem. Entendeu? O povo pode pegar, arrumar as coisas dele e ir embora. Porque você muitas vezes vê pessoas no seu bairro, na sua rua, saindo, indo embora. E você ficando para trás. Aí você se abate, você fica triste, você fica ali embaixo. Ela, fulano, conseguiu sair, ó. É porque não tá na direção de Deus. É porque faz as coisas do jeito dele, das coisas dele. Entendeu? Eu aprendi, igreja, isso.
Então, já fiz muito isso, essas bobagens de pegar, sair sem a direção de Deus, fazer as coisas sem a direção de Deus, fazer as coisas sem consultar Deus. A gente paga um alto preço, a gente quebra a cara. Você lembra de Davi? Davi foi à luta, Davi foi à guerra em um determinado tempo, onde alguns que estavam ali perdeu a guerra por conta de alguns que estavam ali, que estavam fazendo coisas erradas. E Davi foi à guerra, quando chegou lá, perdeu a guerra, né? Perdeu a guerra por conta de não vigiar, por conta de não orar a Deus e perguntar a Deus, Deus, é da tua vontade que eu vou à guerra? Aí teve que todo mundo recuar. Teve que todo mundo recuar. Entendeu? Davi mandou recuar, todo mundo recua. Entendeu? Tem hora, igreja, que a gente tem que recuar. Tem hora que a gente tem que recuar. Tem hora que a gente tem que recuar. É. Tem hora que a gente tem que recuar e deixar Deus agir, deixar Deus trabalhar no cenário. Deus está trabalhando no cenário ao meu teu favor para entregar uma grande vitória em nossas mãos. E na hora certa, Deus vai entregar a vitória. Espere, aguarde. Pare de ansiedade. As portas vão se abrir. A causa na justiça vai ser resolvida. As coisas não têm acontecido na minha e na sua vida por conta de eu e você ficar apavorada, ficar nervosa, ficar angustiada. Entendeu? Ficar apavorada. Entendeu? Ficar ansiosa. A ansiedade atrapalha muita coisa em nossas vidas. E aí, se a gente não tomar cuidado, a gente dá um passo além daquilo que Deus mandou. E a gente paga um alto preço. Deus cobra. Deus requer de nós. Entendeu o mistério? Então, na hora certa, Deus vai te arrancar dessa cidade, dessa rua, desse bairro. Na hora certa, Deus vai abrir essa porta. Na hora certa, Deus vai colocar a mão naquela casa na justiça e vai bater o martelo e vai assinar. Entendeu? Então, ansiedade atrapalha muita coisa. Na hora certa, Deus vai trazer o teu marido de volta, a tua esposa de volta. Deus vai colocar tudo no lugar. Entendeu? Vai trazer união para tua família. A discórdia vai cair por terra, a inveja vai cair por terra, o olho grande vai cair por terra, as palavras de maldição vai cair por terra, as obras de macumbaria vai cair por terra, e o nome de Deus vai ser glorificado. E aí vai trazer paz, um tempo de paz para tua casa, para tua família. Entendeu, mistério? Então acalma o teu coração e descansa, porque Deus é contigo e o teu barco não vai afundar. Depende de você. Busque enquanto pode, invocar enquanto o Senhor está perto. Porque Deus tem surpresa para você. Entendeu? Mas para que Deus faça na sua vida é necessário você confiar. Confie e persevere. Deus é contigo. Fique com essa palavra. Curta, comenta e compartilhe. E vamos que vamos para mais vídeo.